Tá, poxa, velho. Olha o tanto. Parece um espantalho. Estamos na escola. Sentiu isso? Isso o quê? Eu vi uma coisa. Esquece. Tá legal, vamos continuar. Vem cá. A gente não pode parar? Tem que treinar os seus arremessos. Por quê? Linha, são péssimos. O que você tá falando, cara? Seus arremessos são péssimos. Ah, é? Então segura. De costa, hein? Devo ter te confundido com alguém. Aí, ó, com o Styles, eu sabia. Alguém que devia ser o capitão. Vamos lá. Tipo assim, tem resquícios de lembrança, só que ele não lembra que é o Styles, o melhor amigo dele. Pior que o melhor amigo dele agora vai ser o Linha. É. Betinha. As propriedades magnéticas do Betinha dele. Relaxa, vai dar certo. É só garantir que o óxido de ferro foi todo absorvido. Isso. Por que tá aqui se já sabe tudo? Pois é, o cara tá dando aula. Não, é que adoro as aulas de física. A gente só quer o crédito extra, já não tá com... Nota máxima? 98. Ele quer 100. Que não consigo sair do regular. Cara, você tem dois empregos. E quase morrer não vai ajudar nada nas notas. Sei lá, você só precisa de uma ajudinha. Tá fazendo aula por mim. Amor. Tá chateado? Furioso. Eita. No meio da aula, mano. Que isso? Tem ninguém aí, praticamente. Hã? Não tem professor aí? Vai sugar e tudo aí. Tá, porra. Ferrou. Crédito extra? Crédito extra? Às 9 da noite? Qual é? Todo mundo pra fora. Vocês não têm vida, não? A juventude não é... Esse professor é tão monstro que só foi ele chegar que o efeito parou. Do bagulho parou. É. A presença dele fez o... eu não sei o nome daquilo. Parar. O imã. Fez o imã ficar tímido, velho. Eu não sou pago pra ficar com montões como vocês. É sim. Vamos embora. Vamos fazer alguma besteira como todo garoto. Ai, meu telefone. Eu acho que eu deixei lá em cima. Acho que não. Tá com ele. Ai, meu Deus, ele vai ser o cavaleiro. Ih. Mano, eu não entendi como que o cavaleiro seleciona as pessoas ainda. Tinha lido lá, só que eu não entendi muito bem, não. Encontrou? Mason!
Bum. Tá, poxa, véi. Ah. Não precisava disso não, cara. Nossa, senti o batuque estrondar no meu peito, véi. Bicho é feio demais, mano. Eu acho que o cavaleiro não vê, não, se pá. Ou vê. Vê. Não! Não? Calma aí, o que ele falou ali? Ele está aqui, não se mexa. Eles estão aqui, não se mexa. Eita. Mini bilíngue? Ah, tá ligado. Tô fazendo aulas. Já era isso aí. Apagou. Então esse menino invisível pode salvar, tipo, pegar na mão de todo mundo assim, todo mundo fica invisível pra poder pegar esses caras. Eu ia falar isso agora, esse menino aí, eu acho que ele vai ser muito importante nessa temporada, ele vai ser crucial pro desfecho da temporada, mano. Você pra viu tudo que dar desde, certo. Desde o início mostrou ele sendo invisível, pegando a bússola. É, ele vai ser, mano, muito importante. Todos os monstros. Ah, da hora. É tipo um resumão de todas as temporadas. Da hora, hein? Pô, essa é a melhor abertura, hein? Caraca, muito louco. Oxi, bravo. Foda, hein? Jeff Davis. Quase, o grito, véio, que o Scott deu. Os fantasmas. Aqui? Agora? Eles não foram embora com a tempestade? Eu acho que não. Porque dois deles estavam lá em cima. O que estavam fazendo? Quando entramos, deu pra ver. Só quando ficamos invisíveis. Você botou ele nessa? Ele só queria me proteger. Eles não se importaram com a gente. Passaram direto. O que aconteceu depois? Só pularam e foram embora. Ixi! Só isso? Mas é um cabaço. Só. Caraca, mano. Ninguém. Não tinha mais ninguém aqui. Esse vilão, ele é mais tenebroso do que eu imaginava, velho. Não. Só nós dois. Vixe. Oxi! Meu puta Deus! Puta que pariu. Esse cara voltou? Nossa. É pra que idade essa temporada? Acho que é mais 18 essa temporada aí. Tô zoando. É não.
Eu não tô acostumado a dormir assim. Ah, com Styles ela dormia assim, né? Peraí, são correntes. Você lembra desse cara, né? No início? Não. Oxi. Não lembro dele, não. Misericórdia. Tá vendo ele? Eita. Eita! Filha, você teve um pesadelo. Não tive, não. Não te amo. Amor, não tem trem nenhum e não foi um terremoto. Foi só um pesadelo, tá? É de outra série, então deixa. Mas eu não tava dormindo. Mano, eu jurava que tinha visto esse cara no começo, velho. Tô falando, velho. Eita. Ai, alfinete. Nossa. É a foto dele com o Styles. Sumiu. E o Styles não tá na foto. Será que é isso? Bora. Nossa, é isso mesmo, mano. Oh, tadinho. Eita, quem é? A Lídia. Lídia, né, meu filho? O foco. Já achei que era personagem nova chegando. Só música boa, na moral. É o armário do Styles. Eita. É a atitude do capitão. Ih. Esse cara é da hora. Eita. Frita. Frita. Ai, cara. Nem eu. Eu li tudo sobre caçada selvagem. Sobre a chegada deles, tomada, capturando almas numa tempestade. Só que não entendo por que eles estão aqui. São cavaleiros fantasmas. O que podem querer na biblioteca de uma escola? O que faz aqui? Eu senti uma coisa. Como assim? Um povo chato do cacete. Por causa do seu poder. E se você tiver uma habilidade especial que ninguém conheça? Então, o que sentiu? Quando os cavaleiros estavam lá, acho que seguravam alguma coisa.
nos lembramos do que houve. E se não estivessem segurando uma coisa? Alguém. E sim alguém. Boa! Estraguei tudo, né? Mas é um baixinho. A bermuda parece uma calça. É melhor trocar o seu capitão. Cheio de trabalho da escola. E esse negócio todo que tá acontecendo. A Delaford começou a preparação 3 semanas antes da gente. A Riverside 2. Já estamos atrasados. Metade do nosso time não sabe nem pegar na bola. Quem dá fazer gol? Ele tem cara de pessoa gripada, né? Que é gripado 24 horas. É. O Liam. Por que você não continua, capitão? Eu vou me formar. Eu não vou estar aqui ano que vem. E alguém vai ter que ocupar esse lugar. E devia ser você. Ele não quer ser o Alpha? Só que o técnico não me quer. E eu não sei nem se o time me quer. Só que não depende deles. Depende de você. Você tem que querer. Porque eles vão continuar implicando, vão continuar te derrubando. E você vai ter que reagir. Vai ter que mostrar que aguenta a pressão. O líder não foge. Ó. Você, eu não vejo a hora de esmagar essa sua carinha de bebê. Cara doido, mano. Esse cara é foda, véi. Poxa, como ela grifa. Selvagem. Style. Estilo de trabalho do mês. Ó. Ó, é de outra cor. Familiar, não? Continua. Ela quer gripar. Ai, caramba. Estou impressionada com a maioria de vocês. Deu pra notar como são os seus hábitos de estudo e o compromisso com a própria formação. E os outros, me procurem caso de dúvidas. Professora, já conversamos, Lídia. Não dou nota extra para equações alternativas baseadas em suas conclusões pessoais. Ah, tudo bem. As garras. As garras. Eu acho que se eu virasse lobisomem ou coiote igual ela, eu ia ser igualzinha a Malia. Tipo, ia ter que me controlar muito pra não matar alguém. É o armário dos Tiles. Qualquer coisinha ia me tirar do sério. Se tocar, se lembra, será? Vigi, saiu estranho isso. Ele consegue sentir se tocando? Ele sente que é alguma coisa, mas não sabe o que é, entendeu? Mesmo que for a do Styles, dentro não tem nada, né? Que as coisas desaparecem. Sei lá. Oxe, do nada uma doutora aí, velho. Qual é? Só pra Lídia. É coisa da cabeça dela. Nossa, mano. Os alunos não... Mano, esses alunos aí não se importam com nada também, né? A menina mó assustada. Mano, a Lídia é a que mais sofre, velho. Tadinha. É. Ó dó. A bichinha não consegue viver em paz nem por um segundo, mano. Querem saber quem faltou hoje? Quero. Posso saber por quê? Coisa de lobisomem. Achei claro que a Beacon High devia ser vista como local seguro. Eu tive que convencer 23 alunos que o que viram na biblioteca foi um urso enorme e que
que os caninos do Scott McCall eram fruto da síndrome da alucinação adolescente. O quê? Síndrome da alucinação adolescente? Eu não faço ideia. Achamos que alguém sumiu e todos podem estar em perigo. Olha, posso garantir que ninguém informou o sumiço de nenhum aluno. E todas as faltas foram justificadas. Senhores, eu agradeço a preocupação e também a vigilância. Lembrem-se, local seguro. Agora, voltem pra aula. Desculpa, mas nós não temos aula. Então voltem pra alguma coisa. Qualquer coisa. Pra casa. Tá lembrando, boa. Tá vendo ele? Tá legal, vamos, vamos! Por aqui! Olha, mano! Boa! Meu Deus! Nossa, salvou. Você tá bem? Eu tô. O que estava fazendo? Tava tentando me lembrar. Ninguém não justificado? Podem repetir a pergunta quantas vezes quiser. Ó, o brabo apareceu. Ainda não. Você sente alguma coisa? Sua intuição de cão do inferno não sente nada de errado, nada sobrenatural. De cão. Morte, não de sequestros, entendeu? Eu sou um adjunto de xerife trabalhando num assassinato que não envolve transmorfos, assassinos em série ressuscitados do século XVIII ou Will. Um roubo, seguido de morte. Somente? Somente. Morte colocado no duto de ar da escola. E eu já peguei seu depoimento. Tenha um bom dia mesmo. Você também, Corey. Flagrou. Nada, só checando esse armário. Ele desceu? Ué. Exatamente. É que sou novo por aqui, mas tenho certeza que é proibido arrombar o armário de outra pessoa. É, eu não tô arrombando o armário de outra pessoa. Porra, tio. O que parece que está fazendo? Eu tô arrombando o armário de outra pessoa. Caraca, mano. É uma boa ideia. Fica sério? É sempre assim, né? Tá andando das costas e a pessoa. É. Eles devem ter pego alguém lá. Bom, essa é a única explicação lógica. É? Como é que você sabe? Lógica. E o Corey sentiu uma coisa. Aquele negócio de camaleão? Achei que ele só conseguia desaparecer. O Corey só queria ajudar. E onde é que ele tava quando a gente tava lutando contra um lobo gigante? E por que que ele foi tão leal ao Theo? Mas é que naquela época, todos nós confiávamos no Theo, incluindo você. Quando ele me der motivo, eu vou confiar nele. Só que não vai ser agora. Porque eu tô ouvindo o coração dele batendo ali, ó. E a Hayden? Carai, velho. Desculpou ela sem problemas. Ela quase morreu tentando parar o Sebastian. Você só se escondeu. O que queria que eu fizesse? Você e a Hayden têm garras e presas. Olha só, Leon, os camaleões não são grandes predadores do reino animal. Só sabe desaparecer. Piorou. Fazer isso, então. Nossa, velho. Do nada, de graça. Caralho. Se fica se escondendo. Já te falei, são seus amigos, não meus. Basta aceitar isso. Olha, pode funcionar, mas com você.
vocês. Comigo não rola. Eu tenho um pressentimento de que falta alguma coisa. Aê, Dito, vai salvar. Isso aí, eu peguei o para-brisa no pátio da delegacia. Mas eu não me lembro por que eu fui até lá. O subconsciente pode ser um canal para as lembranças. Os nossos sonhos podem ser ferramentas poderosas que nos ajudam a lembrar. Acho que tem uma ligação. Os cavaleiros, os selvagens brancos. Bom, a caçada é atraída por guerra e pelo caos. Eu nunca ouvi dizer que ela afetava a memória de ninguém. Você pode estar com a síndrome do membro fantasma. É comum na guerra. Os amputados podem ter a sensação de coceira, mas não podem coçar. Ou sentir uma dor que não tem como existir. O membro perdido é tão importante que o cérebro age como se ele ainda existisse. Nossa. Então, meu subconsciente quer me dizer o que tá faltando? É possível. Um membro da Alcateia, pô. Mas como é que eu vou saber o que ele quer dizer? Bom, o jeito mais fácil de saber é simplesmente dormir. Poxa, acordou no meio da floresta. É a primeira vez que ele virou lobo. Ou não? Não. Ele acordou no meio da floresta, não foi não? Hoje essa música me lembrou Route 6. Igual cachorro. É verdade. Ela ainda nem lembra o porquê dessas correntes aí. Deixa o carro ligado, é. Oxi. Eu dormi na minha cama e acordei na floresta, a uns 2 quilômetros. Tem um motivo pra eu ter vindo pra cá. Eu já estive aqui. No início do segundo ano, no ano anterior aos testes pro time, eu me lembro, eu não paro de pensar nisso. Era isso mesmo. Eu falei.
E o Styles estava com ele aí. O que estava fazendo? Procurando o cadáver. Que mórbido. Por que eu estava aqui sozinho? Eu queria poder ajudar, mas a gente não se conhecia. Eu ainda era coiote. Talvez quisesse comer o cadáver. Giton falou que meu subconsciente quer me dizer alguma coisa. E eu preciso da ajuda de vocês para descobrir o que é. Podia ser curiosidade de adolescente. Você soube do corpo e veio atrás. Mas como eu? Eu não sou de assistir ao jornal e eu não tenho acesso à polícia. Sua mãe trabalha no hospital. Ela pode ter recebido uma ligação e você ouviu. Ela não estava em casa aquela noite. Eu moro a 10 quilômetros. Como é que eu vim parar aqui? De carro. Eu não tinha carro. Veio correndo. Acho difícil. Eu tenho asma. Eu estava me escondendo, mas sabiam que eu estava aqui. A falta de ar pode ter feito muito barulho. Como é que iam saber que era eu? Começando a ligar os pontos. Sentir falta de alguém, mas quem? Essa é a questão. E não tem foto, como é que vai se lembrar? Então. Só se a Malia? É, Malia. Eu só queria te dizer que eu tava errado. Peraí, o Jeep, será que existe? Ou não, o Jeep desapareceu? Porque o Jeep podia ser a salvação pra lembrar do Styles. É. Agora, se o Jeep desapareceu, aí fudeu, já era. Achei que a gente podia se odiar e pronto. Mas não é assim. É importante pro Mason. E ele é importante pra gente. Cara, olha só. Eu não quero ficar no meio de vocês. E nem eu. Mas se continuarmos brigando, ele vai achar que tem que escolher. Jeep, o maior da série. Como se nada tivesse acontecido. Ele faz parte da Alcateia, pô, o Jeep. Tentar achar alguma coisa junto. Ele é um membro. Que coisa? O rastro deles. Os cavaleiros. Aí, ó, boa. Eles vão virar amigos ainda. Eu sei que parece loucura. Mas eu sinto que eu tinha o melhor amigo. E ele tava comigo naquela noite. Não é loucura. Sei que alguém me acorrentou pra eu continuar na forma humana. Eu fui à escola hoje e eu tinha certeza de que era pra encontrar alguém. Mas eu não consigo me lembrar quem. Mano, como ela consegue piscar só um olho? O dia inteiro. Eu não sei quem é, mas eu acho que eu amava ele. Ah, me arrepiei. E se estivermos falando da mesma pessoa? Boa. Tá dentro? Segura minha mão. Primeira vez que ele entrou nesse mundo alternativo, invisível. Nossa. É diferente. O caminhão se chama Nick Mazara. Tem ficha por furtos e vendas de drogas, mas nada violento. Motorista de uma empresa de equipamentos médicos, por isso tinha acesso a suprimentos como o hélio. Mas por que será que um hospital ia querer hélio? Para terapia com Helix. Usado em lesões do sistema respiratório causadas por fogo ou explosões. Vítimas de queimaduras no Afeganistão receberam esse tratamento nos hospitais. Tá, mas e o nosso hospital? Alguém tá roubando estoque há meses. Eu tô fazendo uma lista dos parceiros do Mazara. Começo os interrogatórios amanhã. Bom trabalho, Paris. Ah, e sua mulher tá te esperando na sua sala. Minha mulher? Oxi! A mãe da Lídia, né? Oxi! Vim fazer uma surpresa. Como assim? É a mãe do Styles? Pausa, não. Pausa!
Lembra que o Styles sempre falou que ele era o culpado da mãe dele morrer. Verdade. Se ele não existe, a mãe dele não morre. Caralho, faz sentido. Será que a mãe dele morreu no parto? É, ali ó. É, né? Falaram? Ah, tá. Foi isso mesmo, então. Ele sempre se sentiu culpado por isso. Mandou a braba. Ao menos sabe o que eles querem aqui? Se for um livro, pode ser que demore. Você tá vendo aquilo? Um cartão? Isso. Olha, só existe no invisível. Não, sumiu. Tá vendo agora? Tô. Olha só que doideira, eu mano. Eu falei. Minha intuição me dizia que tinha esquecido o jantar. Ah, é que... O que que é esse tal de que... Quinoa e couve. Ah, beleza. Quinoa. É, né? É, a gente falou que... Pois é, te quero do meu lado. A gente falou que esse menino seria crucial. Tá sendo bem importante já. O Styles era criança quando a mãe morreu? É, lembra que apareceu ele criancinha? Ah, correndo lá do cara. Eu falando que morreu no parto, nem lembrava. Não, foi o Caio lá e... Doido. Eu que falei. Foi o Caio que falou, aí você falou, será? Ele só confirmou errado. Mas porque eu falei será, sendo que já mostrou que ele tinha 9 anos de idade. Porque você esqueceu, tá tudo bem, ué. Eu esqueci. Por muito tempo. Você sempre cuidando de mim. Pois é, te quero do meu lado por muito tempo. Eu ia amar esse almoço. Uma posição de partes do cérebro diminuem até causar a morte da pessoa. Pode crer. Lanche. Ah! Apaixonados. É como na física. Não estava lá. Ela não existe. Aí se tornou real. No mundo invisível. É o caso de Schrödinger. O estado quântico de superposição. Enxergar alguma coisa é mudar a sua existência. É mudar a realidade. Carai. Não entendi. No que você tá pensando? Parece um cartão de bebê. Nerdão. Agora lembraram. Ó, oh, e agora tem foto no cartão. E se você lembra, ele volta. Ele foi apagado. Oh. Seu palpite tava certo. Boa, invisível. Camaleão. Só por essa descoberta, ele já... O que ele tá vendo? Ele já é volta. O mais importante da temporada. Ah, não. É luta. Será? Quero me inscrever pra ser capitão. Tá, de jogar. E qual foi? Aí. Por que mudou de ideia? O cara me aconselhou. Mano, o cara tem 2 MacBook. Eu só queria um. Entendo perfeitamente. Lá nos Estados Unidos tem... É melhor. E ela vai escrever as respostas num passe de mágica. Não é tão simples assim. Nunca é. Na escrita automática, a mão é guiada pela percepção consciente. Com
sorte, o silêncio, a escuridão e a luz vão proporcionar um estado de transe mais confortável e relaxante também. Lídia, quero que olhe para a luz e deixe os pensamentos fluírem. Sejam acessadas. Por que não? A lenda diz que a caçada selvagem leva as pessoas. Mas se você estiver certo, a verdade é bem pior. Eles apagam as pessoas da realidade. Ah! Mas como nós lembramos de alguém que foi apagado da nossa memória? Eis a questão. Será que ela tá desenhando ele? Só falta um retrato falado. Foi esquecido. Aí, ela tá bem? Vamos pará-la. Lídia. Lídia, devagar. Ela tá bem? Lídia. Vixi. Se ela gritar, todo mundo morre. Cabeça explode. Como assim, perversidade? Ela não escreveu isso. Styles! É? Caraca, ah, tá. Velho. Mano, eu tentei a... Não, pera. Você não pegou o código? Não pegou não, o código? Não, é porque aqui, ó, S, T e tal. Só eu não tava conseguindo enxergar isso. Era só fazer umas letras grandes. Mas o que é, Styles? O que é? Quem é? Quem é?